Gravando. Bom, pessoal, vamos trocar então essa. Vamos ajeitar o conector desse Moto G2 aqui, dar uma colada na tela do meu amigo Christian. Espero que vocês gostem desse vídeo aí. Tô fazendo feijão com arroz aqui porque, na verdade, eu tive muito na rua essa semana. Muito serviço de empresa. Então, serviço na loja mesmo, aqui no Cafofo Doutor Reclama, tá. Deixei de lado um pouco essa semana aí, mas estamos retomando aí os serviços no Cafofo Doutor Reclama. Fazer um café para nós lá. Ah, nem me fala, meu WhatsApp é 5 mil pessoas me chamando. Eu botei o WhatsApp no canal para as pessoas mandar celular para me arrumar. É, doutor, reclama. O senhor acha que eu fico melhor com o cabelo assim ou tô balançando? É, mas acho que o cara. O cara é consultor de moda. É, mas a cada pergunta, chama o cara pra fazer tanta merda. Chega a ser enlouquecer, né, meu? Sabe que é esse probleminha que deu nesse celular aí foi minha mulher, né? Sério? Ela pega e coloca de qualquer jeito, sabe? Ah, cara. Dizer pra ti, mulher só pra incomodar. Não é Tô verdade? a fim de arrumar o transexo também. Transexo. Mulher só pra São pessoas mais incomodar. sérias, né? Entende o que o cara tá sentindo. É mesmo? Claro. Já tem uns operadinhos aí bem Tem uns que bacanas. se operam. Se operam pro cara. Nossa. Dos atributos. Pois é, cara, não é fácil ser youtuber famoso. Ah, cara é tão famoso que nem ele mais sabe quem ele é. O que que é aquele Rbox ali pra assistir o celular ali? Bota na tela. É, eu ligo aquilo no aparelho ali e vejo uns vídeos ali, uns Sim. filmezinhos. Ué, alguém andou abrindo o teu celular aqui. Tu? Mas a última vez que eu coloquei isso aqui não tinha vibrador? Tinha, né? Cadê o vibra-call daqui? Ah, não tinha. Ah, não tinha? Não tinha. Já tava ruim. Tava fiada. E o meu alto-falante de cima também tá uma bosta. Ai, que merda. Isso aí é aparelho bom, cara. Ah, Uma fusquinha. calou. Tá louco, cara. Ainda bem que agora eu tenho o vídeo do dia. Salvei o vídeo do dia. Troca de conector Moto G2. Seja feliz, seu vagabundo. Hoje eu tenho trabalho para 7 horas. É mesmo? Das 7 às 23. Lá Então no. vou tomar todas até as 7. Poder nem beber, para que merda. Posso beber, né? Tu acredita nisso? Tá vivo, né? Tá bom. Não, tu não sabe da maior. Eu fui no médico essa semana, o cara, e aí, como é que tá? Eu digo, ah, bem, por que não? Não deveria? Como é que tua taxa de anticoagulante tá zerada? Ué? A do sangue? É o que afina o sangue? Sim. Desapareceu. E aí? Daí eu tive que sair dali correndo e tomar dois já de cara. Tu acredita nisso? Mais isso ainda vai trabalhar. Bom, galera, vou trocar o conector de carga desse Moto G2 aí, ó. Espero que vocês gostem, tá? Eu vou meter bala então. Dá um tempinho aí.